Olá pessoal, seja bem-vindo mais uma vez aqui ao canal Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. E hoje o vídeo é a respeito do medicamento Reuquinol, que a minha querida amiga inscrita aqui do canal, a Regiane Lima, se eu não me engano, ela queria que eu fizesse um vídeo mais detalhado a respeito do medicamento Reuquinol. Se você tem dúvida, assim como a Regiane Lima, a respeito do medicamento Reuquinol, os efeitos colaterais, para qual tipo de doença autoimune ele é receitado, assista o vídeo até o final e se você gostar, você dá o seu like. E se você não for inscrito aqui no canal, se inscreva, que eu tenho certeza que você vai gostar. Tem muito vídeo informativo a respeito de doenças autoimune, especialmente artrite reumatoide, reumatismo, fibromialgia, lúpus, enfim. Aqui você tira a sua dúvida sobre doenças autoimune. Lembrando que esse é um vídeo, é um canal com vídeos informativos, não vai substituir a sua consulta ao reumatologista e muito menos os seus medicamentos, tá, gente? Então, bora lá pro vídeo? Tudo sobre o medicamento Reuquinol. Bora lá? Para que é indicado o Reuquinol? O Reuquinol é indicado para o tratamento de afecções reumáticas e dermatológicas, que é o reumatismo e problemas de pele, artrite reumatoide, que é a inflamação crônica das articulações, condições dermatológicas, que é problemas de pele, ou provocadas ou agravadas pela luz solar. Quais são os seus efeitos colaterais? Os efeitos colaterais mais comuns que pode ocorrer com o uso deste medicamento são anorexia, dor de cabeça, distúrbios de visão, dor abdominal, náusea, diarreia, vômito, erupção cutânica e coceira. Qual o melhor horário para se tomar o Reuquinol? Pode ser tomado durante as refeições, no café, almoço, jantar ou após, com água ou leite. Caso a pessoa faça uso de algum medicamento para acidez gástrica, no caso do omeprazol, do pantazol, do ranitidina, é recomendável que tome o Reuquinol com um intervalo de 4 horas após o uso dessas medicações. Quanto tempo o Reuquinol faz efeito? Ele deve ser tomado durante uma refeição ou com um copo de leite, como havia dito, e a ação do Reuquinol ela é cumulativa. Vai exigir várias semanas para exercer os seus efeitos terapêuticos e benéficos, enquanto que os efeitos colaterais de baixa gravidade podem ocorrer relativamente cedo. Muitas também são as dúvidas se o Reuquinol ele engorda ou ele emagrece. Porém, antes de saber se o Reuquinol emagrece ou engorda, é importante que saiba quais são os casos que o remédio pode ser utilizado. Como eu já havia dito, ele é próprio para afecções reumáticas, dermatológicas, artrite reumatoide, lúpus eritematoso sistêmico, lúpus eritematoso discoide e condições dermatológicas provocadas ou agravadas, como eu havia dito, pela luz solar. O medicamento também pode ser indicado para o tratamento de crises agudas ou para tratamento supressivo no caso de malária. Mas afinal, ele engorda ou ele emagrece? Não encontra-se informações na bula ou em qualquer outro que indique que o Reuquinol engorde, ou pelo menos não há nenhuma forma direta. É comum que pessoas façam uso do Reuquinol em conjunto com outros medicamentos, e este segundo é que pode ser responsável por engordar ou pelo mesmo acúmulo de líquidos e, consequentemente, aumento de peso. Por outro lado, a anorexia, que é a perda do apetite, é apresentada como um efeito colateral comum do medicamento, ou seja, ocorre entre 1 e 10% dos pacientes que fazem uso do remédio, no caso o Reuquinol. Espero muito ter tirado a sua dúvida e até o próximo Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. Tchau, tchau! E aí, pessoal, gostaram do vídeo? Tiraram as suas dúvidas em relação ao medicamento Reuquinol? Eu sei que tem muitas pessoas aí que tomam esse medicamento, sempre tem alguma dúvida em relação às reações que vai ter, os efeitos colaterais, né? Então, sempre é bom e importante a gente saber detalhadamente, né? Você toma o Reuquinol? Deixa aqui nos comentários. Também deixe se você teve algum desses efeitos colaterais ou se você não teve nada, porque cada organismo reage de uma maneira, né, gente? Tem pessoas que tomam o Reuquinol e não sentem nada. Tem outras pessoas que já têm bastante efeito colateral, né? É, eu não faço uso do Reuquinol, eu faço uso do metrotexato e da injeção, a adalimumab, e está caindo muito o meu cabelo, gente. Olha, pra vocês terem uma ideia, ó, tá vendo? Tá caindo muito o meu cabelo. Eu tenho uma vantagem porque eu tenho muito cabelo. Deixa eu tirar o óculos aqui, pra gente não ligar pros cachorros que estão latindo na rua. Ó, tá vendo?
Eu tenho muito cabelo, então dá para dar uma disfarçada assim, né? Mas já está aparecendo as entradas assim. No meu caso, cachorros. No meu caso, cai muito o meu cabelo, tá? Então coloca aqui nos comentários quais são os efeitos colaterais aí que vocês têm, vocês que tomam aí o Reuquinol ou outro medicamento que você toma aqui, qual é o efeito colateral? Deixa aqui nos comentários. Lembrando, se você quer algum vídeo relacionado a alguma medicação que você toma que você ainda não viu, deixe também aqui nos comentários, tá? Tá tudo bem com vocês? Espero que sim. E aí, estão indo lá no grupo do WhatsApp, tá interagindo? Quero todo mundo lá. Também nas redes sociais do Artrite Reumatoide. Deixa eu mandar aqui, ler mais comentários, gente. É, que eu gosto muito. Gente, desculpa o barulho, o cachorro latindo aí, porque é terrível. Quero mandar um beijo e um grande abraço para nossa amiga Rose Oliveira. Beijo, Rose, tudo bem com você? Ela tá comentando aqui a respeito do vídeo sobre os direitos. Deixa eu só dar uma olhada aqui. Ai, gente, o cachorro tá latindo muito. Direitos do portador de artrite reumatoide. Ela comentou aqui que eles ficam em cima de nós para pagar, mas quando precisamos não temos o retorno. Então, estão enriquecendo com o nosso trabalho, só roubando. E se pararmos de pagar, vão dizer na velhice precisará. E se chegarmos até lá, né? É realmente é revoltante. Cachorro. É realmente revoltante, né, Rose? Se a gente for parar para pensar, a gente fica louca, né? Geralmente essas coisas só acontecem no papel, porque na prática é outra coisa, né? Beijo, Rosa Oliveira, para você, fica com Deus. Vai lá no grupo no Instagram lá, vamos participar lá. A mulherada tá gostando. O pessoal tá gostando. Eu fico muito contente, porque tem muita gente lá desabafando, comentando. Quero mandar um beijo para minha querida amiga Clarice Cabral. Beijo, Clarice, tudo bem com você? Ela tá comentando sobre o vídeo sobre o medicamento Mira. Ela falou: "Oi, Renata. Eu tomei por 5 anos cinza o Sertralizumab. Aí, cada nome difícil, gente, até trava-língua. Mas não tava fazendo efeito. Mas em dezembro agora passei para Infliximab. Essa eu tomo e em uma clínica leva 2 horas para tomar, menina. Sério, Clarice, 2 horas, gente. Vou falar uma coisa para vocês, a gente que já tem esses problemas assim, cansativo, não é, Clarice? Vou falar uma coisa para você, é cansativo, realmente muito cansativo. É, em relação você tá indo a ficar lá 2 horas, gente do céu, eu vou para ali na UBS perto de casa para tomar minha medicação, demora uns 15 minutos, eu já acho. Ai, eu chego em casa, parece que eu caminhei 1 hora no sol quente. Tão cansado que eu, olha, sendo minha entrada. Tão cansada que eu fico. É bem desgastante realmente, né, Clarice Cabral? Um beijo para você, meu amor. Tudo de bom. É bem realmente cansativo, né, gente? Imagina 2 horas para tomar um medicamento, meu Deus do céu. Aí ela comentou aqui que, ó, graças a Deus pego na farmácia escola. Não teria como comprar. Ah, aí na sua cidade chama farmácia escola. Aqui chama alto custo. Qual cidade que você fala, Clarice Cabral? Beijo para você, meu amor. Fica com Deus, tá? É, vamos ver aqui mais. Cara que está passando atrás. Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se tiver alguma dúvida, mais informação em relação a reações adversas, deixe aqui nos comentários. Esse barulho é tudo WhatsApp. Lá do grupo que tá todo mundo interagindo, tá? Amanhã eu volto com mais vídeo para vocês. Espero muito que vocês tenham gostado. Se é novo aqui no canal, ó, deixa o like, se inscreve. Tenho certeza que você vai gostar muito, que aqui a gente aborda muita coisa relacionada a doenças autoimune, tá? Fiquem todos com Deus, gente. Vamos, fé sempre, acima de tudo, fé. Sei que é difícil, mas a gente consegue, né? Um dia após o outro.
como eu sempre digo. Aqui embaixo vai estar as redes sociais do Artrite Reumatoide, onde você pode estar compartilhando, mostrando para quem quer saber do assunto. E até o próximo Artrite Reumatoide. Muito linda, juntas. Fiquem com Deus. Beijo no coração. Fui!